conhece pessoas, conhece casos, histórias de tipo de homens que procuram um detetive? Não, homens investig... me procuram o tempo inteiro. para né? investigar, mas pra investigar é traição. Sim, eles me procuram o tempo inteiro, eu só não pego os casos. Mas você sempre... sabe histórias assim, algumas coisas que rolam? Assim, de... Então, eu procuro não, não saber, eu sempre indico o Rayan, que é um parceiro que eu ele, tenho. Ele, ele investiga. Ah, ele e aí, se ele quiser pegar o caso, mas aí eu prefiro não me envolver, porque eu não quero prejudicar uma mulher de jeito nenhum. Aí, por exemplo, em casais de lésbicas também eu não trabalho. Hum. Porque, de qualquer maneira, eu estaria prejudicando uma das duas. Sim. Porque são duas mulheres. São um trisal. Não, também. Vai... Ah, é, <risos> aí, <risos> aí depende. <laughs> Se for dois homens e uma mulher, aí tô ok. Ah, sim. E Se for uma é. assura, Ai, a, ideia, a ideia é a seguinte: eu é nunca prejudicar uma mulher. Aham. Uhum é essa e essa é o essa é o... aquela que fala eu faço ou não esse trabalho vai prejudicar uma mulher não faço é missão e valores da empresa né é sim isso. gente tem uma coisa que é muito engraçada que eu já peguei caso que a mulher mandou eu investigar o marido aí quando eu fui investigar o marido ela traía mais que o marido louco aí, aí eu chamei ele falei querida não dá né você trai mais que ele. Me ajuda aí, né? É, aí não. Vamos empatar, não, pelo menos. né? É, aí eu acho injusto. O é balança injusto. tá pesando mais pro não, seu lado, né, irmão? Eu falei, não. Você tá traindo mais que ele. Ah, mas eu não te conto pra, pra mim investigar. Eu falei, ué? Mas eu tô vivendo, vivenciando, eu tô vendo. Sim. Você tá traindo mais que ele. Ela, Yes, tô ganhando. Cê, é, se vocês estiverem é, disputando, bota um placar na geladeira e vambora. Você já não. abre a relação e faz um swing, é. né, pô? Então, assim, você quer o quê? Você quer saber se ele tá te traindo? Porque você, eu já tô te avisando, tá traindo pra caramba, muito mais que ele. <laughs> e eu tô nem te investigando, então. É, eu tô te investigando. E ela fala, falava o quê? Ela... Ela, ela ria, né? Ela ria muito. <laughs> ela ria muito, ela achou muita graça. de... Quando eu falei pra ela, ela achou muito divertido. E ela virou e falou assim: ah, então tô me vingando muito bem. É. Vida que segue, foi isso. Vida que e segue. Continuam juntos até hoje. <laughs> Continuam juntos até hoje. Ah, vida boa. Ah, é o isso. O amor. O amor. O é um casamento.